A mulher tá filmando a chave, o moleque veio pra trás, não, velho. Ah, é? Eu já disse aí que o cara fica muito bravo, o cara tá com a cobra por na mão, a jararaca que ele pegou, já é uma coisa assim. Gatinho, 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 gatinho.
La placita de tiendas del Hotel Tropical Manaus. El punto verde es mi maleta que la van a subir a la bodega. Qué casualidad ver mi maleta antes de que la suban a la bodega. Barcelona y el Mediterráneo.